Thank you.
Caralho, vai lá, caralho, vamos lá, caralho, vai, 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 Miguel! Boa! Ah, Miguel, vai, caralho! Calma, calma. Anda, Miguel, estás com o
Hand in the back.
Arms get out, get out. Start it, go. Hold us.
Come on!
Abre, Miguel. Para onde vai comer, Miguel? Abre, Miguel. Vamos, Manel, vamos, Manel, vamos! Foda-se, pá! Vamos! Sai em paz, caralho!